Fala, galera! Tudo bem? Galera, eu sou o professor Marcelo Boaro, professor de Física. Galera, eu tô gravando gravitação, gravitação agora, hein? Ó, aula número 5 já, galera, de gravitação, hein? Fiz um histórico, falei pra você das leis de Kepler, e aí eu falei pra você na aula passada de força gravitacional, né? Que é o trabalho de Newton. Agora, continuando, vamos falar de campo gravitacional, pra gente dar continuidade ao nosso estudo. Galera, o que acontece? Você tem que se lembrar que a força de gravidade é uma força de campo e não uma força de contato. Como assim, Boaro? Lembra lá da dinâmica que a gente estudou? Uma força de campo, galera, é aquela força que age à distância, sem a necessidade de haver contato entre os corpos. A força elétrica também é uma força de campo. Quando você tem um próton e um elétron, eles se sentem à distância. Você não vai encostar um no outro para que haja ação dessa força. É uma força de campo. A força gravitacional é outro exemplo de força de campo. Então, quando você tem uma massa, você tem que pensar assim, ó, quando você tem um objeto que tem a massa, ou seja, tudo, né? Que tem qualquer objeto que tem a massa, o espaço em torno desse objeto, ele é modificado graças à existência desse objeto ali, graças à presença desse objeto ali, tá? Só um detalhe, nós estamos estudando aqui, obviamente, a física clássica, a física newtoniana. Eu não vou discutir com você nesse momento como que o espaço, tá? Como que o espaço-tempo, ele é modificado graças à presença dessa massa nessa região. Não vou discutir isso com você nesse momento. Isso é objeto do nosso estudo depois na física moderna, tá? Então, para nós aqui a gente vai pensar assim, simplesmente assim. Bom, então tem um objeto aqui. Esse objeto tem massa, ele vai modificar o espaço em torno dele, ele vai modificar o espaço em torno dele, ele vai criar em torno dele uma coisa chamada campo gravitacional. Nós estamos falando de força gravitacional, nós estamos falando de massa. Depois, na eletricidade, na eletrostática, você estuda em eletrostática, que cargas geram ao seu redor um campo elétrico, que é a modificação do espaço graças à existência de uma carga. Tá? São conceitos semelhantes. Aqui a gente fala em campo gravitacional, lá nós falamos em campo elétrico. Então, quando eu tenho um objeto qualquer, um planeta, por exemplo, a Terra, essa Terra vai modificar o espaço ao seu redor, em torno dela, de maneira que um objeto de prova, né, uma massa de prova, a gente pode chamar assim, um objeto qualquer que eu estou estudando, ele vai estar nessa região, então ele vai estar sujeito a um campo gravitacional, tá? Se eu solto esse objeto, cai com a força de gravidade, a força gravitacional, que é a força peso, ele vai sentir a presença dessa força. O campo gravitacional é definido como o quê, galera? Definido assim, ó, facinho. Pega esse objeto aqui, ó. Venho aqui, trago ele lá do espaço, afastado, qualquer ponto. Trago próximo da Terra. Ao chegar aqui, eu solto, ele surge sobre ele uma força? Surge. Então, ele está sujeito ao campo gravitacional. E qual é o campo gravitacional nesse ponto que eu coloquei esse objeto? O campo gravitacional é a força gravitacional pela massa. É isso, entendeu? Se eu trago um objeto do espaço qualquer, do universo, qualquer lugar afastado, trago até aqui, coloco aqui, surge sobre ele uma força? Surge. Então, tem um campo gravitacional. Surge sobre ele uma força gravitacional? Então, tem um campo gravitacional. É essa a ideia, meu querido, minha querida. Entendeu? Então, o campo gravitacional, força gravitacional pela massa. Galera, note, claro, né, gente? É a mesma coisa. Passa esse m para lá multiplicando, a força é a massa vezes o campo gravitacional. É a força peso. É a mesma força, como eu disse para você, pra caramba, na aula passada, tá? Então, a força é a força peso, é a força de gravidade. Aqui é só uma outra abordagem. Muito bem. Então, peraí, bora. Se a força peso é a força de gravidade, eu posso igualar as duas fórmulas, né, que eu estou acostumado a trabalhar. Claro. Então, a força peso, galera, que é a massa vezes a gravidade, vai ser igual à força gravitacional, que é o gzão emão eminho por d quadrado, tá? Por d quadrado. Então, ao cancelar eminho com eminho, eu fiquei com a seguinte expressão: o g, a aceleração da gravidade naquele ponto que eu estou estudando, tá? O valor do campo gravitacional naquele ponto que eu estou estudando vai ser igual a gzão emão. Quem que é o emão? É a massa daquilo que está lá no meio, né? Aqui no meu exemplo é a massa da Terra, mas pode ser a massa do Sol, a massa da Lua, a massa do que for, daquilo que você está estudando, tá? Que está aqui no centro, o astro central, tá? Dividido por, gente, mas note,
Quando eu tenho o objeto a uma altura qualquer em relação ao solo, a distância que ele vai estar do centro não é apenas o raio, né? Claro, nós consideramos a distância ao centro da Terra como sendo o raio da Terra quando o corpo está num ponto qualquer na superfície da Terra, meu querido, minha querida. Claro, se eu tenho esse objeto a uma certa altura H em relação ao solo, se ele tem uma altura H em relação ao solo, então a distância eu tenho que considerar que vai ser R mais H ao quadrado, tá bom? Então o campo gravitacional. O valor do campo gravitacional em qualquer ponto vai ser Gzão emão por R mais H, tudo elevado ao quadrado, tá? R mais H ao quadrado, tá bom? Gente, de novo, né? Como eu acabei de dizer, para o campo gravitacional na superfície, você faz o quê? G da superfície é Gzão emão pelo raio ao quadrado. Que para a Terra, o raio da Terra, aproximadamente 6.400 quilômetros, a massa da Terra, aproximadamente 6 vezes 10 a 24 quilogramas. Se você colocar esses valores aqui em unidades do SI, tá? Coloca aqui em unidades do SI, transforma quilômetros para metros, bota aqui, leva ao quadrado, faz essa conta, você vai ter o aproximadamente 10 metros por segundo ao quadrado, que é o valor aproximado da aceleração da gravidade aqui na superfície da Terra. Entendeu como funciona? É assim que funciona. Galera, então é isso, ó. Eu tenho um monte de coisinha bacana para falar para você nessa aula, então eu vou apagar o quadro para continuar. Mas antes, lembra? Meu, dá um joinha nos vídeos, inscreva-se no canal se não for inscrito ainda, compartilhe esses vídeos, favorite esses vídeos, porque você inscrito, você vai estar sempre recebendo as atualizações do canal. Como você pode perceber, o meu canal é bastante movimentado, eu faço muita coisa, eu produzo muita coisa para você, tá bom? Então vamos lá, ó, vamos para outro quadro, ó. Campo gravitacional em pontos internos. Eu vou falar para você nesse momento de campo gravitacional em pontos internos, aí eu vou falar para você aqui de alguns, em algumas informações, alguns dados, para a gente poder falar sobre peso aparente, tá? Peso aparente no outro quadro. Vamos lá, ó. Gente, então o gráfico da aceleração da gravidade com a distância ao centro do planeta tem esse formato aqui, ó. Ele aumenta, né? Imagina que você está saindo do centro do planeta e indo até a superfície. Ele aumenta linearmente até o máximo, que é o raio. A partir do raio, começa a cair. Né? Conforme essa figura, essa aqui é uma hipérbole cúbica, né? Lembra que eu falei você na aula da força? É a mesma coisa. Cai com a distância ao quadrado, então isso aqui é uma hipérbole, tá? Então vale aquela mesma relação, né? Se você dobra a distância em relação a um ponto, o campo cai para um quarto do valor e assim por diante. Tá legal? Bom, mas eu vou mostrar para você, galera, por que ele aumenta linearmente até o ponto R. Veja só. Então imaginemos que aqui seja o centro da Terra, centro num planeta qualquer da Terra, por exemplo. E aí eu vou pegar um ponto P aqui no interior da Terra, galera. Esse ponto P no interior da Terra, eu quero calcular a gravidade naquele ponto. Gente, dá para demonstrar para você, aqui não dá para a gente fazer, porque envolve cálculo de nível superior, mas dá para demonstrar para você o seguinte: toda vez que você for calcular a gravidade num ponto no interior da Terra, toda a massa da Terra que está externa ao ponto não entra no cálculo. Como assim, Boaro? Deixa eu fazer de frente aqui. Ó, imagina que eu pego um ponto aqui, estou pegando um ponto no interior da Terra, ok? Estou pegando um ponto no interior da Terra, ficou feio para a boca, deixa eu fazer de novo. Então, toda a massa, ó, então aqui é o centro, aí eu peguei um ponto P qualquer aqui. Toda a massa externa ao ponto P, em todos os pontos, enxergue isso em três dimensões, né? Uma esfera. Toda a massa externa a esse ponto não interfere no cálculo da aceleração da gravidade daquele ponto. Tá? Isso é possível ser demonstrado com um cálculo de nível superior. Bom, tomando isso como verdade, eu vou mostrar para você aqui por que que ela aumenta então linearmente a partir de um ponto qualquer. Veja só. Gente, então o que importa apenas é a massa interna, essa massa na região interna, tá? É como se para cada ponto fosse um pequeno planetinha. Quanto mais profundo você vai, menor esse planetinha que você está usando como referência. Essa é a ideia. Então, a densidade do planeta, isso aqui é ρ, tá? Letra grega ρ. A densidade do planeta, ou a densidade qualquer de um corpo, é a massa pelo volume, não é? Aqui eu estou tomando como referência o volume interno apenas. Bom, então a massa interna é igual a densidade vezes o volume interno, certo? Densidade vezes o volume. Gente,
Como é que eu calculo o volume de uma esfera mesmo? Você lembra? O volume de uma esfera, meus queridos, é dada por 4 terços de pi, o raio ao cubo. Mas o raio aqui, ó, que eu estou levando em consideração, essa distância D, que eu estou levando em consideração aqui, ó, é o raio dessa parte interna apenas. Então, eu vou escrever aqui, ó, D ao cubo. Lembra? Isso aqui é o volume de uma esfera, 4 terços de pi R ao cubo. Aqui eu chamei de D ao centro. Muito bem. Ah, galera, então, ó, veja só, mas a gravidade é gzão mão por D ao quadrado, não é? Em que D é a distância ao centro. Ah, beleza. Então, olha só. Então, a gravidade vai ficar igual a gzão. Qual é a massa da porção interna? Porque é isso que importa, a massa da porção interna. É a densidade do planeta, 4 terços de pi D ao cubo por D ao quadrado. D quadrado vem da fórmula aqui, né? Deixa eu escrever esse D quadrado lá de cá já mesmo, para não te atrapalhar com esse 3 aqui. Então, ficou gzão, rho, 4 terços de pi, D ao cubo, D quadrado. Ah, mas, espera aí. D quadrado, D ao cubo, você cancela. Então, a aceleração da gravidade para pontos internos é dada por gzão, rho, 4 terços de pi vezes D, em que D é a distância do centro. Note, gzão é constante gravitacional, 6,67 vezes 10 a menos 11. O rho é a densidade do planeta, que é uma constante. 4, 3, pi, tudo constante. Então, meus queridos, isso aqui tudo, ó, é constante. Constante. Ó, galera, então se isso aqui tudo é uma constante, então a gravidade realmente varia linearmente com a distância. Então, se eu vou variando a distância linearmente, a gravidade vai aumentando até que chega na superfície. Quando eu saio, a partir da superfície me afastando, aí volta a cair com D quadrado para pontos exteriores. Entendeu? Entendeu? Muito bem. Então, galera, só alguns dados aqui para você. No sistema solar, só para você ter como noção, você não precisa decorar isso, pelo amor de Deus, né? Só coloco aqui para ilustrar. O Sol, ele tem uma gravidade na superfície de 274 metros por segundo ao quadrado. Uou! Mercúrio, galera, bem menorzinho que a Terra, né? 13,92. A nossa Terra, 9,8. São todos valores aproximados, tá? Em Júpiter, galera, 26,5 metros por segundo ao quadrado. E na nossa Lua, na Lua que gira, né, o satélite da Terra, 1,67. Então, para todos os planetas do Sistema Solar, para todas as luas que giram em torno dos outros planetas do Sistema Solar, todas as luas de Júpiter, todas as luas de Saturno, tudo é possível calcular o valor da aceleração da gravidade. Você tendo essas informações aqui, né? Ó, a massa do planeta ou da Lua, pelo raio dela ao quadrado, você faz esse cálculo, você consegue encontrar. Tá legal? Tudo bem, meus queridos? Então é isso aí, ó. Então o que eu vou fazer agora com vocês? Eu vou apagar esse quadro aqui mais uma vez e vou passar para você, então, o chamado peso aparente. O peso aparente que é graças à rotação da Terra. Isso é um ponto importante, em alguns lugares cobram de você, tá bom? Vamos lá, ó. Rotação da Terra e peso aparente. Galera, é o seguinte. Bom, acontece que a Terra gira, né, meu? Isso vai interferir em alguma coisa? Vai, cara, quer ver só? Primeiro, vamos entender a ideia de peso aparente. Gente, lembre-se que a gente discutiu bastante lá na dinâmica. O que nós sentimos não é o nosso peso, é a reação normal, é a força normal que nós sentimos. Quando você está sentado numa cadeira, o que você sente é a força normal que essa cadeira exerce em você. Quando você está sob uma balança, o que a balança indica é a força normal, lembra? A gente discutiu bastante isso. Quando você está num carro, que o carro faz assim, ó, uma depressão, o que você sente no assento é a reação à força normal, não é o seu peso. Nessas situações que eu estou descrevendo para você, o seu peso não muda. O seu peso é um certo valor seu, que é a massa vezes a gravidade. Então, olha só. Acontece que o fato da Terra girar vai alterar esse peso aparente, que é a força normal, na verdade. Vai alterar. Quer ver só? Bom, primeira coisa, galera. Tem aqui o planeta. Eu vou colocar o planeta para girar assim, tá? Na minha ilustração. O planeta está girando assim, com uma certa velocidade angular, ômega. E eu vou desenhar a pessoinha aqui no planeta. Gente. Por incrível que pareça, tem gente que confunde isso aqui ainda. Onde que eu tenho que colocar a pessoa, Boaroa? Gente, o planeta, qualquer pessoa que esteja no planeta,
ela vai estar sempre puxada, sendo puxada para o centro do planeta, gente. Em qualquer ponto que eu coloque no planeta, ó, vou fazer o desenho aqui, depois eu vou apagar. Mas a pessoinha estaria aqui. A outra pessoinha estaria aqui, ó. Ó, com a força para o centro do planeta, tá vendo? É assim que funciona. Ó, com a força para o centro do planeta. Tem gente que acha que a pessoa tinha que estar aqui do lado de dentro do planeta. Não, não. O planeta é uma grande bola de terra. Essa é a ideia. É uma grande bola de terra que você tem que colocar a pessoinha sempre aqui assim do lado de fora, sendo puxada para o centro do planeta, tá bom? Muito bem. Eu vou deixar essas pessoinhas aí. Vamos lá. Quais são as forças que agem sobre essa pessoa aqui, ó? Essa pessoa aqui eu fiz da linha do Equador. Essa pessoa aqui está sujeita à força peso. A força peso aponta para o centro da figura, galera, ó. Força peso aponta para o centro, que é a força de gravidade, né, gente? A força peso aponta para o centro. E ela está sujeita à força normal. Força normal que aponta para fora. Está aqui, ó. Não é isso? Não é assim que funciona? Hã? Eu vou apagar um pouco essas pessoas aqui, que o desenho ficou muito carregado, mas essa é a ideia, tá? Ó, então veja só, força peso e força normal. Essa é a ideia. Tá girando assim, ó, o planeta tá girando assim. Essa pessoa tá na linha do Equador, a força peso aponta para o centro, a força normal que aponta para fora. Essa é a ideia. Muito bem, meu querido. Então, galera, ó, lembre-se, gente, a força resultante centrípeta é igual a massa vezes aceleração centrípeta, lembra? Força resultante centrípeta é a massa vezes a aceleração centrípeta. A aceleração centrípeta é v quadrado sobre r ou ômega ao quadrado vezes r. Lembra? Tem esses dois formatos, ó, v quadrado sobre r, que é igual a ômega ao quadrado vezes r, tá? Por quê, Boaro? Lembra? A gente estudou em movimento circular lá na dinâmica. Por quê, Boaro? Porque v é igual a ômega vezes r. Como v é igual a ômega vezes r, essa relação é verdadeira, tá bom? Tudo bem. Então eu escrevi nesse formato aqui, ó, para aparecer em função da velocidade angular da Terra. Então vai ficar assim, ó. A força resultante centrípeta, gente, é a força que aponta para o centro menos a força que aponta para fora do centro. Então, como o peso é maior que o normal, por quê? Porque se a gravidade aponta para o centro e quem aponta para o centro é maior que quem aponta para fora, então a resultante centrípeta vai ser o quê? Vai ser a força peso menos a força normal, que é o chamado peso aparente, é igual a m ômega quadrado vezes r. Gente, mas a força peso aqui a gente está escrevendo com outra cara, né? A força peso aqui nós estamos escrevendo com uma força de gravidade, que é a mesma coisa. Ah, então vai ficar gzão, emão, eminho por r ao quadrado menos a força normal, que é o peso aparente, vai ser igual a m ômega ao quadrado vezes r. Então, Boaro, isso mesmo. Gente, eu vou isolar essa força normal, que é o nosso peso aparente, tá bom? Eu vou passar a força normal para cá, ela vai ficar positiva. Aí eu vou passar esse m ômega quadrado vezes r para lá, subtraindo. Só vou escrever isso invertido, tá? Então, só vou fazer assim, ó. Passa a normal para cá, ela fica positiva, tudo bem? M ômega quadrado vezes r, eu passo para lá, ela fica negativa. Aí eu inverto os termos. Então, vai ficar assim, ó. N, nosso peso aparente, vai ficar igual a gzão, emão, eminho, por r ao quadrado, menos m ômega quadrado vezes r. Nenhuma mágica. Ah, muito bem, gente. Mas como a força normal n é o peso aparente, é o meu peso aparente, então eu posso escrever como sendo uma massa vezes uma gravidade aparente. Qual é a minha intenção nesse momento? É mostrar para você que a gravidade na linha do Equador, ela é um pouco menor. A gravidade aparente, ela é um pouco menor por conta da rotação da Terra. É essa a minha intenção, tá? A gravidade na linha do Equador é um pouco menor, é bem pouco, viu? Menor que a gravidade nos polos por conta da rotação do planeta, tá? A gravidade aparente. Bom, então eu vou escrever assim, ó. A massa vezes a gravidade AP de aparente, vai ser igual. Eu vou pôr essa massa aqui em evidência, porque a minha intenção é cancelar com essa m aqui, tá? Eu estou estudando essa aula, é de campo gravitacional, né? Então vai ficar m, que multiplica o quê, meus queridos? Gzão, emão, que é a massa do planeta, por raio ao quadrado, menos
ômega ao quadrado vezes R. Então, meu querido, cancela a massa com a massa, ficou a gravidade aparente, é Gzão emão por R ao quadrado menos ômega quadrado vezes R. Mas fala para mim, quem é Gzão emão por R ao quadrado? Quem é esse termo aqui, meu querido? Quem que é esse termo aqui? É a gravidade na superfície. É a aceleração da gravidade na superfície, porque não é a equação que eu apresentei para você agora há pouco? Gzão emão por R ao quadrado é a aceleração da gravidade na superfície. Ah, então esse aqui é o G da superfície. Então eu posso escrever essa equação nesse formato aqui, ó. O G aparente é igual ao G da superfície menos ômega quadrado vezes R. É assim que funciona, tá? Gente, os vestibulares, as provas, concurso público, eles não costumam cobrar que você fique decorando essas coisas, não. Mas que você tenha um entendimento, tá bom? Você tem um entendimento. Ita, ime, aí é diferente, né? Aí pode aparecer isso direto lá nas expressões, tá bom? Bom, galera, então é o seguinte. Olha que interessante. Para a Terra, essa informação para a Terra. Como a velocidade de rotação da Terra é relativamente baixa, pequena, ela leva 24 horas para dar uma volta, né? O ômega dela é 2π sobre t, não é? 2π sobre t, o t da Terra é 24 horas, então vai ser 24 horas vezes 3.600 segundos. Por que, Boaro? Porque uma hora tem 3.600 segundos. Então, fazendo esse cálculo, eu fiz há pouco, dá 7,27 aproximadamente vezes 10 a menos 5 radianos por segundo, gente. Então, a velocidade angular da Terra é muito pequena, é muito baixa. É muito baixa mesmo. Então você não consegue tanta diferença da gravidade medida, né, aparente na linha do Equador, e a gravidade nos polos. Esse argumento, eu quis marcar isso também para dizer uma coisa interessante para vocês. Esse argumento, você lembra da aula 1, quando eu estava falando da parte histórica? Eu falei para você de um personagem da Grécia Antiga chamado Aristarco. Aristarco de Samos, né, da cidade de Samos. O Aristarco, cerca de 250 anos antes de Cristo, ele afirmou que a Terra girava em torno do próprio eixo e girava em torno do Sol. Naquela época, ele afirmou que as estrelas eram muito distantes, por isso que não conseguia observar as paralaxes. Lembra que eu expliquei aquilo para você? Cara, olha que legal. Os caras na época criticaram fortemente, né? Como eu já disse a vocês, a teoria dele. Por quê? Primeiro que ia contra a ideia de Aristóteles, né? De que o elemento mais pesado tinha que ocupar o centro do universo. Questões religiosas de que o ser humano, que era o que havia de mais especial no universo, tinha que ocupar o centro do universo. E foi fortemente criticado também por outra questão, que é a seguinte: olha só como os caras pensavam. Se a Terra gira, se tiver alguma coisa na Terra e ela está girando, essa coisa vai ser lançada embora. Não tem como ter alguma coisa na Terra girando e essa coisa ficar ali. Não faz sentido. Eles falavam assim: ó, se eu pegar uma esfera de metal, pegar barro e colocar barro nessa esfera de metal, e colocar essa esfera para girar, o que que vai acontecer com esse barro? Ele vai ser lançado longe, né? Você coloca aquele negócio para rodar, ele vai ser lançado longe. O que acontece, galera? Acontece que o erro, né, naquela interpretação, é a seguinte: é verdade que se eu pego uma esfera de barro, coloco o barro, põe para girar, ela vai jogar o barro. Mas se eu colocar esse barro numa esfera de metal, uma esfera de metal, que eu grude um pouco de barro, bem, bem úmido assim, se eu colocar para girar devagarinho, esse barro não vai ser lançado. Essa que é a ideia. A ideia é a seguinte, galera: a rotação da Terra é pequena para efeitos de gravidade aparente. Ah, então você pode ter as coisas que pode girar, mesmo assim não vai ser lançado. Inclusive, galera, uma ideia interessante: é possível, com esse raciocínio, eu calcular então uma gravidade aparente zero, Boaro? Como assim gravidade aparente zero? É possível? É possível. Imaginemos a seguinte situação: a Terra está girando, 24 horas para dar uma volta. Se nós acelerarmos a Terra? Claro que isso é impossível, né? É só um exercício mental. E se a Terra aumentar a rotação? Se ela começar a girar cada vez mais rápido, cada vez mais rápido, o que que vai acontecer? Se girar muito, muito, muito rápido, horas, as coisas serão lançadas para o universo? Sim. Se ela rodar muito, muito, muito rápido, as coisas se desprendem da Terra, claro. Ah, então existe um ponto aí, galera, de rotação da Terra, de maneira que, olha que legal, a gravidade aparente seja zero. Ou seja,
Eu estou na linha do Equador, a Terra está girando e eu tenho uma sensação de gravidade zero. Nós chamamos aquele estado de imponderabilidade, né? Como se as coisas ficassem flutuando. Aqui, ó, minha garrafinha d'água ficaria flutuando aqui junto comigo, as coisas que ficariam flutuando. Sim, situação de gravidade zero, gravidade aparente zero, devido à rotação. Como é que eu faço para calcular essa gravidade zero devido à rotação? Não é difícil, né, gente? Não é difícil. Você fala que a gravidade aparente é zero. Ah, gravidade aparente é zero. Pega esse ômega quadrado R, passa para lá multiplicando, pega a gravidade da superfície e calcula qual deve ser o ômega para que ele gire. Eu fiz esse cálculo. Galera, para que ele gire, vai dar um valor de ômega de em torno de 1,25 vezes 10 a menos 3 radianos por segundo. Note que é bem maior, né? Ó, aqui era 10 a menos 5. Lá foi 10 a menos 3. Isso, gente, equivale a um período de aproximadamente 1 hora e meia. Ou seja, a Terra teria de dar uma volta em torno dela em 1 hora e meia, aproximadamente, para que a gente tivesse a sensação de gravidade zero. Entendeu? Uma pessoa na linha do Equador, a Terra estivesse girando, ele teria uma situação de gravidade zero se a Terra girasse em torno do próprio eixo em 1 hora e meia. Ah, no gás, né, velho? No gás. Fala sério, 1 hora e meia ela teria que dar uma volta para que você tivesse essa situação, tá bom? Como ela gira com velocidade angular muito pequenininha, então isso é imperceptível. A diferença é muito pequenininha, tá? Muito pequenininha entre a linha do Equador e o Polo, tá bom? Então é isso, galera. Legal, legal, legal. Vamos fazer um exercício de aplicação, então? Dá uma olhada aí na sua tela, ó. Galera, então a questão que eu na PUCAMP diz assim, ó. Na superfície do planeta Mercúrio, cuja massa é 3,6 vezes 10 a 23 e cujo diâmetro vale 5 vezes 10 a 6 metros, a aceleração da gravidade é de 3,9 metros por segundo ao quadrado. Se a Lua tem massa 7,4 vezes 10 a 22 kg e diâmetro de 3,4 vezes 10 a 6 metros, a aceleração da gravidade na superfície em metros por segundo ao quadrado valerá... Opa! Peraí, como é que é, Boaro? Peraí, não é difícil, galera. Você tem que entender o seguinte. Vou pensar na equação da aceleração da gravidade. Gzão, G é igual a Gzão emão por R ao quadrado. E eu vou isolar em Gzão. Por quê? Porque o Gzão é a constante universal. E aí, a partir disso, eu encontro as relações e resolvo. Quer ver só? Volta aqui para a luz, ó. Gravidade de Mercúrio, Gzão, massa de Mercúrio pelo raio de Mercúrio ao quadrado, certo? Gravidade na Lua, Gzão, massa da Lua pelo raio da Lua ao quadrado. Galera, é só uma questão de interpretação física, o resto é tudo matemática. É só você pensar o seguinte, o que há de fato de constante nessas expressões? Ora, o Gzão, que é a constante universal. Ah, então, olha o que eu fiz aqui na linha de baixo. Eu peguei o raio de Mercúrio ao quadrado e passei multiplicando. Então ficou G, né, a gravidade de Mercúrio, vezes o raio de Mercúrio ao quadrado. E a massa de Mercúrio eu passei dividindo. Então, o Gzão, que é a constante universal, ficou Gzão é igual a gravidade de Mercúrio, vezes o raio de Mercúrio ao quadrado, pela massa de Mercúrio. Ora, mas se eu fizer o mesmo para esse lado da expressão, vai ficar o quê? Gravidade da Lua, vezes o raio da Lua ao quadrado, dividido pela massa da Lua. E aqui na linha de baixo eu substituí os valores. Ele me deu 3,9. Aqui era 5, né? Porque era o diâmetro. Eu já dividi por 2. 2,5 vezes 10 a sexta ao quadrado. 3,6 vezes 10 a 23. G da Lua, ele quer saber. Raio da Lua, 1,7 vezes 10 a sexta ao quadrado. Pela massa da Lua, 7,4 vezes 10 a 22. Tá bom? Galera, antes de você sair fazendo conta, levando ao quadrado, dividindo, multiplicando, fica esperto. Tenta simplificar a sua vida. Olha como eu escrevi isso aqui. Eu passei esse termo para lá multiplicando e esse termo dividindo. Então, eu deixei o que eu tinha em comum para simplificar. Então, ó, ficou 3,9, que é esse termo aqui, vezes 7,4 vezes 10 a 22, passei multiplicando, dividido por 36 vezes 10 a 22. 3,6 vezes 10 a 23 é 36 vezes 10 a 22. Por que você fez isso, Boaro? Ó, uma simplificação bacana aqui já. Outra. Por quê?
Eu peguei esse termo e passei dividindo. Então, ficou 2,5 vezes 10 à sexta ao quadrado por 1,7 vezes 10 à sexta ao quadrado. É o mesmo que 2,5 vezes 10 à sexta dividido por 1,7 vezes 10 à sexta, tudo ao quadrado. Tá bom? Então, galera, ó, isso aqui eu fiz a conta agora há pouco, deu 0,8, tá? 3,9 vezes 7,4 dividido por 36 dá 0,8 vezes. E essa razão aqui elevada ao quadrado dá 2,16. Então, a gravidade na Lua, para esses valores que ele me deu, dá aproximadamente 1,73 metros por segundo ao quadrado, tá bom? Se você se lembrava do valor aproximado, você acertava essa questão na lata, né? Porque, ó, tô lendo aqui no meu computador. Letra A era 0,14, letra B 0,3, letra C 1,7, letra D 3,3, letra E 7,2. Então, se você tivesse uma noção já, essa questão era muito fácil, você falou louco. É o valor mais próximo de 1,6, 1,7 que a gente tem, é esse, marcado. Tá bom, meus queridos? Então é isso, galera. Ó, então no meu site reformulado, tá? canalfisica.net.br, você vai encontrar as listas de exercícios lá, tudo organizado, que eu tô preparando tudo ainda, tá? Dá muito trabalho, vocês sabem que eu faço tudo sozinho, tô pedindo uma ajuda agora com um colega professor para me ajudar a organizar o site, e eu não tenho grana para fazer as coisas, eu vou fazendo as coisas conforme eu posso, como você sabe, tá? Então eu deixo sempre um link para um vídeo de menu que eu vou completando depois com o tempo. Faço muitos exercícios lá para você. No vídeo de menu eu faço cada aula eu faço uma lista com 7 exercícios, dos quais 5 eu resolvo em exercício e posto no vídeo de menu, além de outros experimentos, outras coisas que eu filmo que eu posto tudo lá para você. Tá bom? Galera, não esquece de dar um joinha nos vídeos, né? Inscreva-se no canal, isso é bastante importante para mim. Tá legal? Galera, então é isso. Muito obrigado. Ó, e no meu canal tem todas as questões de todas as edições do Enem para você, totalmente grátis, tá? Muito obrigado. Fica com Deus e até mais. Valeu!